Especial. Eu atualmente faço faculdade de enfermagem e eu trabalho com a cannabis medicinal já há mais de 5 anos, né? Eu tenho uma filha especial e ela faz o uso para epilepsia refratária. E eu tô à frente desse grupo de mães, que são mães de cannabis, mães que precisam do cannabidiol para essas crianças que às vezes não é tão acessível. Então nós temos projeto social, nós temos grupos de cannabis para todos, onde essas mães conseguem um tratamento pelo SUS ou plano de saúde. A gente consegue viabilizar esse tratamento com participações, por exemplo, do escritório de advocacia da doutora Renata. Então a gente consegue proporcionar para essas crianças e para as famílias também qualidade de vida, acessibilidade, informação. E nós somos um grupo mesmo de mães de cannabis. A gente luta pela informação, pela legalização, pela acessibilidade, informação, desenvolvimento de pesquisas, estrutura para o Brasil receber mais aparatos científicos para fazer a produção própria do óleo. E nós estamos aqui para essa finalidade. E o custo da cannabis através do SUS, assim, como é que funcionaria o acesso pelo SUS? E se não, o custo, qual seria a realidade, assim? Olha, a realidade de hoje, por exemplo, o tratamento da minha filha, ele é 50 mil a cada 6 meses, em média, né? Tem pacientes que é muito mais que isso, são 100 e poucos mil. Inviável para uma família que recebe salário do governo. Então nós temos sim, pelo SUS, nós temos leis, principalmente aqui em Goiânia, nós temos leis que ela já foi sancionada, mas ela ainda não está em vigor. Eu não sei o que eles fizeram com essa lei, passaram por cima, mas as mães não conseguem através dela ainda ter o acesso lá no Juarez Barbosa, que é a farmácia pública aqui de Goiânia. Mas para isso nós temos informações para essas mães que elas entram com processos judiciais mesmo. Se o SUS não quer fornecer, mas é de direito dessa mãe, ela entra com processo e ela acaba ganhando na justiça e as mães buscam no Juarez Barbosa. Mas tudo ainda com processo judicial. Entendi. E como é que você qualifica assim, o impacto da cannabis no tratamento da sua filha? E como é que você observa também esse impacto no tratamento de outras crianças? Olha, com a minha fala sobre a minha filha, eu digo que foi um divisor de águas. Primeiro que ela tem uma epilepsia refratária sem controle com nenhum medicamento disponível no mercado. Então, quando chega a cannabis, que controla essas crises, que permite que ela vá para a escola, permite que ela tenha qualidade de vida, que eu volte a trabalhar e a estudar, porque antes isso não era viável com as crises, né? Então, eram várias internações, UTI, 2 vezes por mês. Então, isso não era uma estrutura de vida. Quando chega a cannabis, que muda toda essa realidade, eu digo que é uma reviravolta muito grande. E qual que seria a redução nas crises? Qual foi assim, esse controle, como é que ele foi feito? Como é que a cannabis controlou as crises da sua filha? Primeiro, nós temos a cannabis, ela tem uma ação neuroprotetora, falando cientificamente. Ela tem ação neuroprotetora e ela tem ação moduladora a níveis cerebrais. Então, a gente consegue fazer desmame de medicamentos pesados, onde dopa a criança, e a cannabis consegue, a nível cerebral, diminuir essa atividade, essa pressão que a espasticidade, que a epilepsia causa. Então, diminuindo essas atividades neurais, ela controla. Então, são termos científicos que eu não sou a melhor pessoa para te explicar. Mas, a nível estrutural, não só para a epilepsia, mas para outras pessoas, o impacto que tem, não só para uma pessoa que tem Alzheimer, para uma pessoa que tem Parkinson, é o impacto familiar. É um filho que consegue ver o pai com Alzheimer, conseguindo lembrar de alguma coisa, menos agressivo.
uma pessoa que tem Parkinson conseguindo se alimentar diariamente, uma mãe que tem uma criança especial, ela consegue viajar, ela consegue voltar a estudar, ela consegue ter planos para o futuro. Que sem a cannabis não era possível, porque a qualquer momento você poderia estar com seu filho 10, 15 dias internado no hospital. Então foi uma redução drástica nas crises, na frequência das crises. Eu costumo dizer que é uma reviravolta mesmo de 100%. Não dá nem para mensurar, de verdade. A minha filha chegou a uma época que a gente achava que ela entrava no hospital e não sairia viva. Porque é uma crise muito forte, sem controle, aí tem que induzir coma para poder controlar, porque a criança está entrando em mal epilético. Aí quando uma criança começa uma crise em casa, você coloca o óleozinho na boca e em 2 minutinhos a crise passa, olha a diferença. Dá para mensurar? Não dá. Só passa assim, e não volta? Não volta. Enquanto você está subministrando ali o medicamento, a crise não volta. Tem fatores desencadeadores para essas epilepsias, né? Principalmente crianças especiais que já têm uma lesão pré-existente. Então, por exemplo, se essa criança está com uma infecção, algo grave, a mãe pode sim fazer esse recurso, usar o recurso da cannabis para controlar essa crise, mas ela tem que ir para um ambiente hospitalar controlar a infecção que é primária, que causa essa crise. Mas se a criança ela está em um estado de homeostase normal do organismo, não tem problema nenhum, é só a crise mesmo que está vindo por um déficit cerebral, a cannabis pode muito bem auxiliar em casa sem precisar ir para o hospital. E é isso. Muito bem, então realmente é uma espécie de cura, vamos dizer. Nós costumamos dizer, tem uma médica especialista que a gente segue ela e ela fala muito sobre a cannabis. As pessoas às vezes se assustam e falam, cara, é um milagre da cannabis. Só que isso, quando você olha para a ciência, isso não é um milagre. Isso é simplesmente medicina que foi deixada. Nós temos um sistema endocannabinoide próprio em todos os mamíferos, prontos para receber uma planta que é descriminalizada. A gente entende que é um processo histórico que foi feito isso. Mas nós temos um sistema como sistema linfático, sistema nervoso, que recebe essa planta. Então, se nós temos isso historicamente no nosso próprio organismo, por que não usar isso ao nosso favor de forma benéfica, de forma medicinal? Nós temos os médicos que podem prescrever de forma segura, principalmente para as nossas crianças. Tratamento com crianças e com adultos pode ser diferenciado, né? Com vaporização, óleo. Então, às vezes a gente não consegue entender ainda por que o preconceito. Quando você vai olhar, é quase que é um milagre. A gente fala assim, cara, aconteceu um milagre aqui. Na verdade, o milagre é apenas a mão humana tentando reverter a situação da cannabis e mostrando que sim, ela é medicinal. É isso. Maravilha. Queria só fazer uma pergunta para você, né? Na sociedade em geral, principalmente depois da pandemia, tem um impacto muito grande na saúde mental e emocional das pessoas, com o transtorno de ansiedade, com depressão, com desânimo e tal. Como que você avalia que essa substância, essa planta, poderia beneficiar as pessoas que sofreram o impacto, às vezes de ter perdido alguém, de estar em luto, ou de não terem conseguido sair dessa pandemia com a sua saúde emocional intacta, né? Você acha que essa planta pode também ter um efeito psicoterapêutico para além dessas condições que você relatou, né, que são um pouco mais graves, as epilepsias e tal, mas para as pessoas relativamente normais, entre aspas, que estão sofrendo um impacto emocional, como que você avalia que isso pode beneficiá-las? Isso não só auxilia, como já está propício, que nós temos como ansiedade e depressão como mal do século. E a cannabis, sim, ela associa, principalmente em jovens. Hoje os jovens estão se sentindo muito pressionados pelo novo sistema que envolve eles, sistema de governo, sistema de mercado, mercado de trabalho, sistema educacional, pouca acessibilidade. Então os jovens estão se sentindo oprimidos com isso e cada vez mais a ansiedade está vindo. Eu, como mãe, eu também tenho ansiedade. E a cannabis, se ela tivesse uma acessibilidade maior, porque muitos desses jovens, às vezes a família não apoia. Às vezes algum deles trabalham e querem fazer o uso, né? E não tem como. Mas se a cannabis ela fosse mais a nível acessível, muitas pessoas que têm ansiedade, elas conseguiriam controlar com 10, 15 gotas ao dia. Muitos deles ainda não conseguem por falta de informação, medo do julgamento da sociedade. E o alto custo mesmo, porque você tem que fazer uma consulta médica, você tem que acompanhar. Aí eu vejo mais jovens e adolescentes se entupindo de remédio alopático, remédio forte, que a longo prazo não tem eficácia, e sem controle da depressão e da ansiedade, se tornando improdutivos. Improdutivos para o mercado de trabalho, para a faculdade, não conseguem reagir para a vida. E o óleo da cannabis, a nível social mesmo, ele causaria um impacto de transformação.
E não só, eu não falo só de organismo, e não falo só da melhora da ansiedade, eu falo de informação. Quando você passa a se abrir para algo novo, algo diferente, como a cannabis que está no nosso meio, que agora está tendo lugar de fala, cada vez mais está sendo mais conhecida, quando esses jovens, a população mais jovem, começar a entender e começar a transmitir para as futuras gerações que virão depois delas, a planta vai deixar de ser descriminalizada. A gente vai passar a tratá-la como algo normal. Então teremos sim impacto, principalmente antes pandemia e pós pandemia, não só na relação de ansiedade e depressão, mas como a relação informativa. E vai ser trazido por esses jovens e por essas mães também. E nós temos também pacientes adultos que já estão utilizando a cannabis para formas de fins terapêuticos, quando veem que a depressão não tem cura com outra forma. Porque os remédios normais nem sempre amenizam a pressão. Amenizam a pressão. Amenizam a pressão. Amenizam a pressão. Porque os remédios normais não amenizam. Porque os remédios normais não amenizam. Porque os remédios